É a hora das bruxas. Quando o papão aparece. Quando as pessoas desaparecem. As raparigas dizem que a hora das bruxas é à meia-noite. Eu acho que chega às 3 da manhã, quando sou praticamente a única que estou acordada. Como sempre. Como agora. Nunca saiam da cama. Nunca vão à janela. Nunca espreitem por trás da cortina. A história começa.